Oi, gente, tudo bem? Meu nome é Eric, mas me chamo Kiro, o que é um nome que eu vi numa cerimônia espiritual. Então, nos últimos 3, 4 anos, eu fui dentro de mim para melhorar, para entender muitos pensamentos, emoções, para me conhecer realmente como pessoa. Com meditação, com cerimônias espirituais, com plantas sagradas, lendo livros, escutando muitos clipes, escutando muitos mestres espirituais que me ajudaram muito, eu alcancei já uma paz dentro que eu posso acessar quando eu quiser. Já quero começar a compartilhar essas coisas com você. As coisas que me ajudaram a chegar a uma paz interior que é muito lindo, muito rico. Então, eu quero começar já com o primeiro tópico. É conhecido e comprovado cientificamente que a maioria dos pensamentos que pensamos são os mesmos pensamentos que o dia anterior. E os pensamentos criam emoções, e as emoções criam pensamentos. As coisas que você vê no seu dia, as pessoas, coisas, palavras, fazem que você pensa um pensamento ou uma emoção. E os pensamentos enviam sinais ao corpo para produzir hormonas especiais, específicas. Então, essas podem ser hormonas de estresse, ou podem ser hormonas da felicidade, de paz, de harmonia. Então, isso depende dos pensamentos. Muitas vezes, algo no seu exterior pode causar que você pense uma coisa. Quando você pensa um pensamento, isso dispara um neurônio ou vários neurônios. Então, isso cria patrões no cérebro. Os diferentes pensamentos associados com uma situação, uma pessoa, querem disparar juntos. Então, você pensa uma coisa, ou alguma pessoa fala alguma coisa, isso faz que você pensa uma coisa, depois outra, outra. E assim começa, se ativa esse patrão cerebral, né, mental. Então, assim vamos como robôs, caminhando, vivendo a vida, deixando acontecer sempre o mesmo, os mesmos hábitos, né? Mesmo que você queira mudar, volta para a mesma vida, para as mesmas emoções, os mesmos pensamentos. Porque é aditivo, essas coisas são adições na mente. E assim podemos nos tornar aditos a emoções e pensamentos, porque querem disparar juntos, biologicamente, já programamos o cérebro, a mente, e assim, né? Então, parece estranho, mas é verdade, você pode ser adito à tristeza, ao medo, ao drama. Então, porque é algo conhecido, é algo que parece muito conhecido, muito familiar para você, mesmo que não seja uma emoção, um pensamento lindo. Então, mesmo assim, você quer ficar nisso. É cômodo. Então, e o desconhecido dá medo. Nós podemos começar a reprogramar a nossa mente. Como? O primeiro passo é começar a observar os seus pensamentos, as suas emoções, porque você não é o seu pensamento, você não é a sua emoção, você não é a pessoa que fez isso, que fez a sua história da vida, não, isso é o ego, coisas que a gente acha, coisas que você usa para construir o nosso sentido do eu, né? Mas você é a consciência por trás dessas emoções, por trás dos pensamentos. Você pode se ligar com essa consciência, no momento presente, pondo atenção, por exemplo, nas suas mãos ou outra parte do corpo, sentindo o corpo interior. Isso liga você ao momento presente. Também pode se tornar consciente da sua respiração, que isso traz você no momento presente. E aí é mais fácil observar os pensamentos e as emoções. E quando eu comecei a me tornar mais consciente das minhas emoções,
foi bem interessante porque eu tinha antes muita raiva dentro. Então, eu tinha tomado a decisão de não fazer dano para outras pessoas, de não fazer tristes outras pessoas com as minhas palavras feias, né? Mas essa raiva queria falar por mim. Então, eu estava consciente, pensando no fundo, não quero dizer essa coisa, não quero ter raiva. Mas a raiva ainda estava mais forte que eu. Aí a raiva estava maior que a minha consciência nesse tempo. Mas pouco a pouco, com o tempo, eu mudei e poderia me perder no pensamento, na emoção, na raiva e falar coisas. Mas depois de 10 segundos eu fiquei assim, ai não, outra vez. Ah, e depois de 5 segundos, e já antes de falar essas coisas, eu penso, essa é a minha raiva, ok. Então, observo a emoção, porque é importante, não é uma linha fina. Você não quer assim, decidir, ah, não quero sentir isso, eu quero sentir só paz, só amor. Não funciona assim, é porque what you resist, persist. O que você resiste, persiste. Primeiro, você tem que aceitar a emoção. Depois, sentir a emoção, reconhecer a emoção, ok. Eu sinto isso, eu sinto isso. Então, aceito a emoção. Tem que perdoar você mesmo. E depois deixar ir a emoção. É, essa é a chave. Eu tenho feito isso. Com o tempo, isso já vai saindo e já agora não tenho essas emoções dentro. É uma delícia sentir-se assim, livre dessas emoções. Como medo, culpa, eu tinha muita culpa também, a raiva, tudo isso, né? E também a gente pode reprogramar a nossa mente. Então, não é suficiente só pensar, ah, eu sou amor, ou só falar, né? Afirmações, porque somos só 5% conscientes e 95% subconscientes. A gente entra nessa subconsciência quando a gente dorme, né? Quando sonhamos, as ondas cerebrais baixam do beta, a alfa, a teta, até delta, né? Então, isso também podemos fazer com meditação. Você baixa as ondas cerebrais e entra na sua subconsciência para começar realmente reprogramar a subconsciência, programar toda a mente, não só os 5% na superfície, né? Tudo. Então, como se faz isso? Você entra na subconsciência muito fácil com meditação. Talvez não seja muito fácil no começo, mas com prática, é como tudo, né? Mas, para mim, a maneira mais fácil de fazê-lo é imaginar o espaço eterno, mas realmente eterno, né? E também me imaginar como nenhuma pessoa, como ninguém, né? Em nenhum tempo, em nenhum lugar, com nenhum corpo, na nada. Ficando aí, isso baixa as suas ondas cerebrais. Por exemplo, eu tinha sonhado duas noites seguidas que eu estava trabalhando e senti muito estresse. Então, depois de uma meditação, quando eu já estava na minha subconsciência, quando eu já estava com as ondas cerebrais baixas, eu decidi, esta noite, vou sonhar que estou voando. Que eu adoro isso, e isso falam que isso significa que você está evoluindo. Então, decidi isso, reprogramei a minha mente e sonhei. Essa mesma noite, sonhei que estava voando. Foi muito delicioso, foi muito rico. Então, esse é o poder que tem a meditação. Podemos começar a reprogramar a nossa mente e podemos também curar o nosso corpo com essa informação. Por quê? Porque quando você pensa alguma coisa, isso dispara uma neurônia e essa neurônia manda sinais pelo corpo para produzir hormonas. Então, quando você fica nesse estado de estresse ou pensar no passado, das coisas que aconteceram,
ou você pensa no futuro uma coisa que poderia acontecer, né? Ou que, ai, amanhã vou falar com o meu chefe e isso causa um estresse e assim. E o seu corpo, na sua mente, não sabe a diferença entre algo que realmente está acontecendo ou algo que só você está imaginando. Isso é também cientificamente comprovado. Então, quando você fica sempre no estado de estresse, ou medo, ou raiva, isso cria emoções e enfermidade no final. Você fica doente. Quando o corpo fica doente, isso é um sinal do seu corpo que algo está errado no, na sua mente ou no seu corpo emocional. Então, depende onde no corpo você sente alguma coisa, tem diferente significado que você tem que mudar na sua mente e nas suas emoções. Como um exemplo, eu faz 2 semanas e eu me sentia muito desidratado. Então, estava pensando todo o tempo, ai, me sinto muito desidratado, preciso de água, preciso de hidratação. Comprei no supermercado, comprei hidratação. Então, estava tomando todo o tempo, pensando, ai, eu preciso disso, preciso disso, estou muito desidratado. Mas o que eu estava fazendo era só confirmar isso todo o tempo. Os pensamentos que eu pensava mandaram esses sinais pelo corpo que eu estou desidratado. Eu estava criando mais disso. Eu mesmo, no mesmo modo, no mesmo jeito, quando pensamos assim, eu sou pobre, eu sou pobre. Estamos só confirmando isso. E por lei do universo, da lei da atração, espiritualmente e já cientificamente também comprovado, você está criando mais disso, em vez de mudar os seus pensamentos. Então, eu fiz um jejum, eu não comi nem bebi nada 24 horas. Então, eu estava meditando, eu sou água, eu sou hidratação, sou hidratado, meu corpo é hidratado, cada célula do meu corpo é hidratado. E esse dia eu me sentia mais hidratado que nunca, mais, não que nunca, não, mas me sentia mais hidratado que as outras 2 semanas. E literalmente temos uma farmácia dentro. Podemos, com os nossos pensamentos, ativar as hormonas de felicidade, as químicas que nos fazem sentir felizes, de paz, de alegria, amor. E muitas dessas coisas que estou falando hoje, eu aprendi do Dr. Joe Dispenza, que eu vou falar mais sobre ela em outro clipe. E tudo começa com você. Você, o que você sente dentro, o que você pensa, você projeta para fora, nas suas relações, nas situações. Tudo depende. A sua vida depende como os olhos que você vê tudo, né? Você pode ver como olhos de raiva, da culpa, tudo isso e projetar isso nas outras pessoas. Ou você pode ver o mundo com muito amor. E assim a vida se torna muito, muito linda. E então, a maneira em que você trata as outras pessoas é a maneira que você trata você mesmo. E a maneira que você trata a si mesmo é a maneira que você trata as outras pessoas. Tudo começa com você. Você precisa se amar primeiro. Porque todos somos um só no final. Então, você está vivendo a vida como outras versões de Deus, outras versões de você mesmo. Então, quando uma situação, uma pessoa ativa uma emoção dentro de você, não reacione. Vai dentro de você, observando. Ah, ok, tô sentindo isso. Ok, aceita. E você pode perdoar você mesmo e a outra pessoa. Entendendo que as coisas que acontecem na sua vida são lições para você entender e crescer, né? Evoluir. Essas coisas vão seguir acontecendo até você aprender a mensagem. Pode ser outra forma, assim, diferente, mas parecido até você aprender. E as crenças que você tem de você mesmo, por exemplo, ah, eu não sou muito bom para matemática, eu sou pobre, por exemplo, eu sou uma pessoa horrível, eu sou feio, eu sou uma pessoa com muita raiva. Assim,
Isso, se você fala isso para as outras pessoas, e você sempre confirma isso, e isso vai seguir sendo a sua verdade. É comprovado cientificamente que no campo quântico existem todas as possibilidades. Aí já existe a versão de você que é rico, que tem tudo, que é amor, que é feliz, alegre, livre, tudo. E eu já, depois de ficar mais consciente que eu estou criando o meu próprio mundo, tô vendo que tudo o que eu penso, o que eu sinto, isso se torna a minha verdade muito mais rápido que antes. E tem pessoas que isso dá medo, né? Porque acham que, mas eu penso muitas coisas raras, não quero que isso se torne minha verdade, né? Não se preocupe não, porque o universo quer sempre o melhor para você. E é mais fácil realizar as coisas lindas, porque isso é o que Deus quer para você. Como fala Paulo Coelho no seu livro O Alquimista, fala: quando você quer alguma coisa, todo o universo conspira para que você realize seu desejo. É assim, é verdade. Então, se você ficou comigo até este momento aqui, ouvindo tudo isso, acho que é porque você quer mudar, né, conscientemente. Ou depois, talvez você já começou a se mudar. A vida é muito linda, podemos ser muito felizes. Então, é um caminho que podemos fazer juntos. Na verdade, não é nenhum caminho, porque num nível, no momento presente, no fundo, já somos a iluminação, já somos o amor e a alegria, já somos ricos, já somos Deus num nível. Então, só precisamos tirar as ilusões do ego que hemos criado e achado de nós mesmos, né? Mas como culpa, raiva, tristeza, tudo isso, essas ilusões, vamos tirar isso junto. Fica comigo, porque eu vou falar de coisas muito interessantes nesses clipes. Então, fica comigo. Muito obrigado. Comente aqui, faça subscribe, like. E por favor, se você pode compartilhar com as pessoas que você acha possam se beneficiar de ouvir esse clipe. Então, comente também o seu processo. Vou tentar estar aí escrevendo, comentando também, para que tenhamos uma conversa bem interessante, bem importante. Muito amor. Muito obrigado.